E aí, jovens, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech. Jovens, System UI Plugin. Saiu nova atualização do plugin. E uma coisa muito importante: não instale em aparelhos com menos de 6 GB de RAM e nem MIUI 14, apenas HyperOS, tá? Então, antes de mais nada, desce aí, inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e vamos lá. Ah, vamos nessa! Jovens, vou pegar o plugin aqui, nós já vamos fazer a atualização dele de uma vez. Acho que eu já até atualizei ele aqui no 12T Pro, tá? Jovens, tá bem fluidão, tá? A central de controle aqui, a central de notificação, tá bem show de bola, tá? Tá muito show de bola, tá? Tá funcionando surpreendentemente. Essa atualização aqui veio na HyperOS em Enhanced, tá? Ué, por que que não tá aparecendo? Ah, tá. É porque eu instalei e não atualizei, não reiniciei o dispositivo, ó. Você tá vendo que o menu de volume nem tá aparecendo aqui? Eu vou reiniciar ele aqui, ó, pra gente ver, tá? Enquanto isso, já vou fazendo a instalação dele aqui no Redmi Note 13, tá? E já vou mostrar para vocês também. Ó, o Note 13 está com a central de controle modificada e nós vamos fazer a atualização do aplicativo aqui, tá? A versão do plugin é a 15.0.4.26.1, tá? Eu vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado. Ó, instalei aqui, concluído. Com certeza vai bugar aqui o central de controle todinha, tá vendo? Bugou a central de controle todinha. O que que você vai fazer? Ó, inclusive a central de volume, olha que zona que fica. O que que você vai fazer? Só reiniciar o dispositivo, tá? Vou mostrar aqui no 12T Pro, tá? Ó, já voltou aqui a central de volume, tá vendo? Central de controle também, filé, funcionando aí, show de bola. E o que que é o System UI Plugin, Ciro? System UI Plugin é apenas a central de controle, é isso. Não, jovens. O System UI Plugin é o cara que faz toda a configuração, tá? A organização das mudanças da HyperOS no seu dispositivo, tá? No seu dispositivo Xiaomi. Todas as mudanças que a HyperOS faz em cima da base do Android é o System UI Plugin que faz essa organização. Beleza? Jovens, esse Redmi Note 13 demora demais a iniciar. Eu nunca vi um negócio desse, não. Tá? É muito complicado isso. Ó, iniciou aqui. Vamos desbloquear ele aqui. Agora, até que ele chega as coisas no lugar, é uma semana, tá? Nossa, mas que celular que demora a ligar. Eu nunca vi um negócio desse, não. Sujar também eu nunca vi igual. Bom, olha aí, central de controle já voltou normal, tá vendo? E a central de volume aqui também já voltou normal, certo? Então toda vez que você instalar um System UI Plugin, é importante reiniciar o dispositivo, tá? Ô Ciro, vem cá. Eu instalei, reiniciei, celular deu tela preta. Jovens, deixa eu falar com vocês. Provavelmente você instalou no celular não compatível, tá? Pode acontecer, certo? E aí não tem jeito, é reset, não tem como. Então presta atenção nas orientações, tá? Para não passar aperto, para não fazer besteirinha aí no seu smartphone. System UI Plugin é um aplicativo muito invasivo, cara. Ele é um aplicativo que ele modifica muita coisa dentro do sistema. Então, por ele fazer tanta modificação, você tem que seguir as recomendações exatas para poder fazer a atualização desse aplicativo. Beleza? Bom, jovens, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá o like, inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.